Eu quero ver você se movimentar pra mim. Yes! Bom dia, meus amores! E aí, como é que vocês estão? Hoje, sexta-feira, dia 16 de outubro. Vamos lá começar a nossa aulinha de hoje? A nossa aulinha de hoje, Titia vai falar sobre as plantas, tá certo? As plantas precisam de quê para ficar forte, saudável e crescer? Veja só, as plantas precisam de luz do sol, elas precisam de água, de uma terra forte, um solo forte, para que elas possam crescerem fortes e bonitas. Não é isso, meus amores? Vejam só. As plantas, elas se dividem em 5 partes. Vejam, tem a raiz, que é pela raiz que ela come e toma água. Aí vem o tronco ou caule, que é o corpinho da planta, tá certo? Aí depois vem as folhas, que é por onde elas respiram. Aí vem, os frutos, que dos frutos é que elas nascem outras plantas, porque nos frutos tem as sementes e nós plantamos a semente, dá para nascer outra planta das sementes. E também tem as flores, que é a partir das flores que se nascem os frutos, certo? Então elas são divididas em 5 partes: raiz, tronco, folha, flores e frutos. Tá certo, meus amores? Tá aí agora todo mundo pegando o livrinho de natureza, abrindo na página 108. Vamos lá ver o que é que vai fazer na página 108. Está assim: as plantas são seres vivos. Elas nascem, se desenvolvem, dão origem a novas plantas, envelhecem e depois de um certo tempo elas morrem. Aí tem assim um textinho bem bonito. Somos os seres vivos. Eu e os bichinhos. As plantas também somos seres vivos, criados por bem. Nós temos muitas coisas de bom para dar. Então vamos nos unir para o planeta melhorar. É um textinho lindo, né? Titia amou esse texto. Veja só. Aí aqui na página 109 está assim: as plantas fazem parte da natureza. Pesquise em jornais ou revistas, ou até mesmo pode ser de algum livro velho, tá? Aí figuras que representam cada item abaixo. Aí também tem assim: se vocês não tiverem revistas, jornais ou livros velhos que não conseguirem pesquisar, então vocês também podem desenhar, tá certo? Desenha se não conseguir, tá certo, meus amores? Aí tem os quadradinhos. Aí vocês vão pesquisar ou desenhar nos quadradinhos de acordo com o CPM. O primeiro quadradinho tá sementes. Então vocês vão procurar sementes e vão pedir para um adulto cortar para vocês colar ou até mesmo vocês desenharem, tá certo? Aí tem folhas no segundo quadradinho, folhas no terceiro quadradinho, frutos, que são as frutinhas, tá certo? Aí mais embaixo tem o próximo quadradinho, tem flores. Não, flores. Vocês vão pegar flores e vão colar ou desenhar. Tem o caule, que é o tronco, que é o corpinho da planta. Lembra que a gente explicou que é o corpinho da planta? Aí depois tem o último, que é a raiz. Então vocês vão colocar ou a raiz ou até mesmo desenhar, tá certo? Prestando muito o que, meus corações? Atenção, tá certo? Fazendo com atenção, com cuidado. Aí aqui na página 111 está assim: recorte as figuras coloridas que estão no final desta página e cole no quadrados correspondentes. Então aqui nessa página, vocês veem que em cima tem uns quadradinhos e embaixo tem uma parte para cortar.
Então vocês pedem para um adulto que estiver com vocês cortarem, para vocês colar e colocar de acordo com o quadradinho correto. O primeiro quadradinho tá assim, nasce. Então vocês vão colocar a planta nascendo. O segundo tem crescer, é a plantinha crescendo. O terceiro, reproduzir. Então é a plantinha dando o quê? Frutos, não é? E o quarto tem ela morrer. Então ela morrendo, ela morta, a bichinha da plantinha morta. Então vocês fazem tudo direitinho, prestando muita atenção, colocando em ordem, tá certo, meus amores? Aí na página 113 está assim, meus amores, ó. Os vegetais podem ser organizados de acordo com sua utilidade. Com a ajuda, monte o jardim, a horta e o pomar, recortando os vegetais da parte anterior da página e colocando no local correto. Então aqui também nessa página tem essa parte aqui embaixo que vocês vão pedir para um adulto cortar, tá certo? Para vocês colocar no lugar certo. Vejam só, no jardim. O que é que vai no jardim? As flores, os frutos ou os legumes e as verduras? Na horta vai o quê? As flores, as frutas ou os vegetais e os legumes. E no pomar vai o quê? Flores, frutos ou legumes e vegetais. Vejam só, jardim é o lugar das plantas, horta é o lugar das verduras e dos legumes e pomar é o lugar das frutas, meus amores. Aí vocês têm que prestar muita atenção, tá certo? E pedir a ajuda de um adulto. Aí agora nós vamos dar um pulo bem grande, meus amores, tá certo? Um pulo grande, por quê? O que é que nós vamos fazer agora, tia? Nós vamos para a página 156. Na página 156 está assim, Dia das Crianças. Titia não colocou no dia certo para esperar para hoje colocar o Dia das Crianças e Dia dos Professores, tudo junto para vocês fazerem tudo direitinho, tá certo? Aí tem assim, ó, Dia das Crianças, dia 12 de outubro, que nós comemoramos na segunda-feira, não lembra? Circule a criança que tem a sombra igual à posição em que ela se encontra. Temos 3 crianças. As 3 estão, em pé e tem as suas sombras, mas só que tem 2 que a sombra está diferente. Então vocês têm que encontrar a que está com a sombra igualzinha à posição da criança, tá certo? Aí circula. Aí tem assim, ó, um poemazinho para vocês aqui embaixo, ó. Ser criança é maravilhoso. A criança gosta muito de brincar, brincando, ela cresce, inteligente. Qual é a brincadeira que vocês mais gostam? E aí é com vocês. Então vocês vão me contar qual é a brincadeira que vocês mais gostam. Eu tô ansiosa, tá certo? Me contem, tá bom? Aí na página 157 está assim, Dia do Professor, dia 15 de outubro. Com a ajuda, escreva o nome de sua professora abaixo. Depois, faça uma oração agradecendo a Papai do Céu por ela. Então, vocês vão pedir a ajuda da mamãe ou do papai ou da titia, quem tiver com vocês, para escrever o meu nome. Como é o meu nome que eu já esqueci, eu não lembro mais não. Como é o meu nome? Ih, titia tá ouvindo não. Como? Ah, lembrei. É tia Edileuza. Muito bem, meus amores. Vocês estão espertos. Então vocês vão pedir ajuda e colocar o meu nome. Edileuza. Vai fazer uma oraçãozinha bem pequenininha do jeitinho de vocês, tá certo? Aí embaixo tem assim, ó, pinte o desenho com capricho e dê um beijo e um abraço bem apertado na professora. Mas como não pode dar esse beijo e esse abraço na titia, então o que é que nós vamos fazer? Vocês vão fazer as tarefinhas, colocar o nome da tia, vai pintar, vai mandar foto para a titia. E quem quiser fazer um videozinho bem legal contando qual é a brincadeira que vocês mais gostam e
mandar um beijo bem gostoso pra titia e um abraço e fazer a oraçãozinha. Aí vocês fazem um videozinho pequenininho e manda pra titia junto com as tarefinhas, tá certo, meus amores? Ok? Combinado assim, titia vai ficar esperando, tá certo? Ansiosa. Ó, um beijão, ó, para vocês, meus amores. Hoje é sexta-feira, um bom final de semana, se divirtam, brinquem bastante, aproveitem o final de semana de vocês. Até segunda-feira, se Deus quiser, tá certo, meus amores? Um beijão, ó. Beijo, beijo, beijo. Tchau, meus amores. Até segunda-feira, se Deus quiser. Certo? Cheiro, titia tá morrendo de saudade de vocês. Ó, cheiro, meus amores.